Santos vive no meu coração. É o motivo de todo meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no Brasil é a história, que não faz amigo presente só de glória. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. O Santos pratica seu esporte com dignidade e com fervor. Libertadores, né, pai? Aí, cara, Libertadores. Golaço, gol, ele vai aceitar, caralho? Boa! Agora pode, cara. Depois desse golaço. Vai, caralho! Fora os ameaços. O Veríssimo é melhor do que o Kleber. Pode pôr aí, o Kleber parece o João Lobo subindo na área. 2x0 é muito importante aí. Primeiro jogo na Vila, na Libertadores. 4 pontinhos. É nóis, tamo juntos. É isso aí. É o peixe. Bora, bora, você fora, pô.